Opa! Começando o ataque. Capture o objetivo A. Contato visual com o inimigo. Onde foi esse aqui? Fiquem comigo! Por aqui! Vem pra cá! Estamos buscando uma imortalidade desativada. Cuidado! Comece o ataque ao objetivo B. Deixa um ver. Acionando a matriz. Redução de imortalidade. Agora! Para o objetivo. Agora! Regeneração ativada. E aproveito você. Vem pra cá. Eu tô perto.